aqui, né? Uhum. Três? Três. Três mesmo? Três, né? Porque teve três na mesa. Não sei, em algum lugar? Tá na gaveta, né? Três, né? Chega, você não perdeu o dia de hoje, né? Meu. Aí, Luquinhas? Quanto? Aí, dentro dela. Ela foi pegando o machado de ano. Aí, Guga? Tô vendo. Feita, eu acho. Tô precisando de quanto? Caralho, primeira rodada? Nossa. Que não arrisca, não petisca, né? Eu com o Pizza e Pila fui e joguei de um real. É isso mesmo. Era só mais 15 rodadas, foi e pagou 50. Joguei de. Não é um jogo do azar, não. É muito barato. Aí, pulou agora. Pulou. Ah, aqui é 200. Aqui é 200. Então, aqui é 50. Então. Sem pila. É 30. Ah, da porra. Que merda, cara. De muito. O número da alegria pede a tristeza. É que esses Wild, mano, que estraga o bagulho. E a mulher ganhou 500 reais no seu dinheiro. Eu passei 500 reais. Um ratinho. Esquece tudo. Fechou tudo o Wild, mano. Pulou de novo. Agora, se não pagar, eu quebro o celular. Ah, é o prejuízo de perder e o prejuízo de ir do celular. Aí é bonito pra cachar. É. Quentão, cara, que cai esse? Quentão. Tá bom? Nossa, vai contando. 500? Não. Vai 50? Mega ganho. Passou de 50. 45, tá bom. Bora. Difícil pra um, é difícil pra todos, né? Sim, isso é. Ele tá com a melhor, que erra menos bola. É o que? Erra menos? Tá bom, botei mais 40. Antes eu tinha botado 20, tirei 100. Agora botei 40, vou tirar mais 100. Se eu acertar esse bico... Liga, caralho. Não liga nada. Mas eu tô jogando o bolão lá. Joguei pra subir. Joguei pra fugir. E morri.